quando eu não venho tomar umas, curtir o show, eu venho comprar o pão para tomar o café. Tem atrações maravilhosas, música. Hoje o meu amigo Jerônimo tá aí. Acho que é o único lugar assim onde os caras são audaciosos. Aqui a pessoa curte um bom som, um bom pão, uma boa bebida, tá entendendo? E cheio de gente bonita. Um dos pontos fortes também do Padaria está sendo essa oportunidade de oferecer às pessoas encontros musicais interessantes, né? Que a gente não encontra em outros locais, assim. Jerônimo, né? O Márcio Vitor do Piscirico fazendo um som mais intimista. Ah, eu espero muita energia boa, né? Essa junção espiritual aí do Durvalino com o Jerônimo. Do mar.